Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Stone Shard, dando continuidade aqui na nossa humilde série, né? O Velmer já tá ficando brabão já com a lança. Deixa eu dar uma olhada aqui como é que tá aqui as coisas. Eu não vendi nada, eu não mexi em nada. Vamos lá, vamos começar a pegar o dinheiro desses comerciantes aí. Eu tô aqui com alguns itens para ser vendido. Cadê? Aqui, vem cá, tiozinho. Talvez ele nem tenha dinheiro para comprar isso tudo, hein? Ixi, ele só tem 575. Tá. Ele paga 252 na pele. Paga 294 na pele. O que que é isso aqui? É uma bota de pele comum. Ela dá mais 5 de proteção. Resistência física dela é maior. Ela tem mais resistência a sangramento. Ela é melhor do que a que eu tenho. Então já vamos fazer aqui uma troquinha aqui de bota aqui. E essa aqui eu vou vender no alfaiate. Perfeito. Isso aqui também eu vou vender no alfaiate. Isso aqui eu vendo pro carpinteiro. Quanto ele ficou de dinheiro? 521. Tá bom, vamos vender as estátuas. 140 cada uma. Não tem nenhum pergaminho aí de identificação. Não, tem de desencanto. Tem pomada, mas a dele é mais cara, né? Um anelzinho aqui, que é mais para mago. Tem outro anel aqui que dá mais 5% de resistência ao movimento, recuperação de energia e dá mais 2% de experiência recebida. Ele é melhor do que o que eu tenho, com certeza. Né? Só pela XP, ele já é melhor. Mesmo que seja pouca coisa, tá? Conforme você vai acumulando bônus de XP ganha, melhor é. Tá, e esse aqui é melhor do que o meu. Esse outro aqui, o que que ele me dá? Esse aqui não é tão bom. Eficiência de cura, recuperação de vida mais 1%, mas esse aqui é interessante. Vou comprar esse anel aqui, vou trocar por o anel do Verren. É, o meu anel é melhor do que o do Verren. Então, o anel do Verren, aquele abraço. E dele vender. O que mais que eu tenho aqui para vender? Temos os dentes de ouro. Tem a fivela de prata. Aquele abraço. O âmbar. Aquele abraço. Fiquei com 1.468 e ainda tenho coisas para vender, né? Então, deu bons aços aqui. A gente vai passar ainda ali e ver o que mais tem de equipamento ali pra gente. Vamos lá. No ferreiro primeiro. Vamos ver o que você tem de bom aí pra nós. Tem um capacetão, que é pior do que o meu atualmente. A proteção, tá? Ela é diretamente ligada à capacidade que seu personagem fica de não tomar dano anatômico, né? Que é o dano que é direcionado às partes do corpo. O cara não tem nenhuma lança melhor que a minha aí, pô. Dia da mãe. Vamos reparar aqui já os itens, ó. Bimba, bimba, bimba. Beleza, tudo reparado. Ele paga quanto nisso aqui? Um. Na besta. Show agora no alfaiate, que é aqui embaixo. Bora. Na verdade, passar primeiro aqui no carpinteiro. Vou vender aqui para ele isso aqui. Ele paga 13, ó. Na besta. O que que ele tem de bom para vender? Nada de interessante aqui que a gente possa utilizar no momento. Não preciso reparar nada com ele. Beleza. Vamos agora, sim, no alfaiate. Vamos ver o que esse cara tem de bom aqui para nós. Vender primeiro aqui a capa e a bota, certo? A bota já dá proteção 5. Vamos ver o que ele tem de melhor aqui. Ele tem um gibão aqui que dá mais 3% a mais de resistência física. Então eu vou comprar esse gibão. Fazer a troca já aqui, ó, e já vende esse outro. Isso aqui não adianta, né? Meu elmo é melhor. Isso é meio, né? Meio estranho esse elmo aí do Velmer, mas tudo bem. O que que nós temos aqui? Luva da vila. 3 de proteção. Alguma luva melhor que a minha? Acho que não, né? Bom, aparentemente tá de boa, né? Vamos só reparar aqui os itens. A luva e o cinto. E beleza. Ok. Passar ali no herbalista, né? Comprar as poçãozinhas. Não pode esquecer. Padrão. Pegar o contrato. Salvar o jogo, né? Daquela dormida. Vamos lá. Vamos comprar todas as poções. Uma, duas, três, quatro. Para comprar direto, só segurar o shift, tá? Você segura o shift e aperta o botão. Eu tenho uma tala e uma atadura. Acho que deve ser o suficiente. Sanguessuga. Não é que não vale a pena comprar, né? É que, sei lá. Eu não gosto muito de sanguessuga, mas você também pode encontrar sanguessuga no rio. Tá? Se você for lá no rio, lá tem sanguessuga lá dentro, você pode pegar de graça. Só que é um pouco longe, eu não costumo fazer esse tipo de rolê não no jogo, de ir buscar coisa só porque é de graça. Eu opto sempre pela
pelo caminho mais simples, que é gastar dinheiro e bora pra frente, porque ficar guardando as coisas não funciona comigo. Deixa eu coletar água aqui. E aí eu passo ali, pego o contrato, pego uma comida e vambora. Beleza. O contrato, se eu não me engano, era de duas... Dificuldade 2... Né? Não se enganem, tá? Com a dificuldade do contrato. Não é porque ele é de dificuldade 2 que ele vai ser mais fácil do que os outros. Lembre-se sempre que o jogo equaliza com o seu nível. Tem algum contrato? Desaparecimento misterioso. Repouso do peregrino tem uma má reputação. Pessoas frequentemente desaparecem ao redor e, durante algumas noites, bestas estranhas são vistas por ali ou humanos que agem como bestas. Os rumores são inquietantes. Nós não queremos esse tipo de vizinhos. Vá até lá e lide com o que quer que esteja acontecendo. Quando acabar, a recompensa será sua. Negócio fechado. Ok? Desaparecimentos misteriosos. Vá para o repouso do peregrino. Então, entendi. Bora. Adeus. Só que antes de ir, né? Passar ali, comprar um rango. Vambora. E salvar o jogo. Sempre antes de sair, salve o jogo. Ó, esse cara aqui é um caçador, ó, se eu não me engano. O que você tem de mercadoria aí pra nós? Ele é um armadilheiro. Ele vende ali uma bomba de fumaça. A bomba de fumaça, ela não parece, tá? Mas ela é bem interessante no jogo, viu? Principalmente mais pra frente. Se você for um arqueiro, então nem se fala. Vou entrar aqui. Comprar aquele presuntão que eu gosto. Toma. Que mais? Odre não precisa. Cachaça não precisa. Eu vou subir lá, guardar algumas dessas coisas aqui. Ah, tinha um frasco, o frasco aqui que era lixo, né? Devia ter... Toma, já compra aí, vai. E é isso. Subir e dormir. Pra já salvar o jogo, já com tudo organizadinho. Pra se caso alguma coisa der ruim, né, já volta já com tudo organizado só pra voltar pra aventura. Tem algumas coisas aqui que eu deveria ter levado pra vender, mas depois, ó, tá vendo? Já não consta mais como roubado. Deixa eu guardar essa poção aqui, não identificada. E... só. Dormir. Beleza. Marcelo, vai dormir quanto? Vou dormir o máximo que puder. Tá, que aí já acorda com aquele bônus bonito. Olha lá, 1.500 turnos de bônus. Acorda com fome e com sede, mas isso a gente resolve facilmente passando ali no poço, né? E comendo um tequinho aqui do meu presuntão, ó. Comi, vem aqui no poço. Beleza, bebi água. Vamos lá, vamos dar uma olhada no mapa onde é que é essa brincadeira. Tem o covil de aparições aqui que eu já passei por ele. Aqui em cima tem um acampamento na clareira. Só que o objetivo é aqui, ó, é o contrato. Então vou, ainda consigo passar por aqui pelo templo, pegar o bônus e depois ir pra lá. Então, vambora. Bom, nenhuma intercorrência ao chegar aqui, né? Não, só peguei lá o bônus lá da Benson, né? Mais 10% de XP, mais 5% de XP do vigor. E eu tenho ainda mais 2% do anel, né? Se eu olhar aqui, ó, nas minhas atribuições aqui... XP recebida, eu vou ver aqui que eu tenho 117 ao invés de ter 115, então eu tenho mais 17% de XP. Então acumular bônus de XP sempre é muito importante, sempre que puder faça isso. Eita, começou a neblina, opa, já um corpinho aqui, nada, uma carcassinha, né? Então aqui dentro vamos enfrentar mortos-vivos, aqui também nada, mais alguma, opa, um óleozinho, e aqui, nada. Bora pro pau. Vamos lá. Começar aqui utilizando... pegar esses pregos aqui. Já vamos ir utilizando já a habilidade pra ir observando os arredores, né? E explorando tudo. Isso aqui é lixo, né? Fica aí. Então não quero. Se eu consigo quebrar esse aqui... é que eu fico gastando muito tempo, né? Quebrando essas coisas aqui e gastando minha arma, né? E nem sempre... aí, tá vendo? Nem sempre tem alguma coisa dentro. Mas, né? Não custa nada. Vambora. Cadê os inimigos? Aqui tá tranquilo. O que nós temos aqui? Mais uma garrafinha de óleo. O que mais? Olha o inimigo lá. Esse aqui é o que se chicoteia, né? Vamos inspecionar ele, ó. Benção do chicote, né? Ele ataca a si mesmo pra ficar com fúria de batalha, que dá aqueles bônus ali pra ele. Esse aqui, o guiado pela dor, quanto menos vida ele tem, maior é o bônus que ele consegue. E esse outro aqui é sangue vampírico. Defere um ataque de 27% de roubo de vida e 27% de chance de sangramento. Show. Então ele é um cara de combate corpo a corpo. Vamos chamar ele pra... opa, tá vindo um rato ali, mas aqui ele não passa. Vamos lá, vamos ativar aqui o grito de batalha. Toma, já pegou o rato ali embaixo. Aplica a imobilização e já dá os dois golpes de graça. Os três golpes de graça, né, que ele vai vir pra cima agora. Ih, rapaz, tá vindo um monte de gente ao mesmo tempo. Já vamos começar a fuga aqui, ó.
na manha. Aí vai recuperando minhas habilidades, né? Talvez dê pra recuperar o grito. Ficar aqui na entradinha, ó. Não tenha medo de ser um covarde. Bateu perfeito, ó. E aqui eu vou ganhar um bônus gigante agora. Olha lá, ó. Mais 7 de fúria de batalha. Acho que esse já morre agora. É, se ferrou ainda. Consegui empurrar ele pra longe. Será que eu guardo isso aqui ou eu vou pro canto e tento pegar os dois junto? Quanto ele tá de vida? 25%. Talvez não mate. Mas vamos lá, vamos pra porrada. É, tirou 7 só. Opa, chicoteou o cara ali. Tá brabo. Acho que agora ele morre. Ih, errei, mano. Droga. Tem que matar esse cara. Aí, boa. Matar o morcego agora. Tô com sangramento. Não preciso ficar enfrentando esse cara. Só voltar aqui, ó. Vamos aplicar aqui. Uma atadura, bálsamo de cura. Os que estão mortos, estão mortos, tá? Eles não conseguem se regenerar, não conseguem fazer mais nada. Aqui tá bom. E dá uma descansada. Recuperar a vida. Já começou mal. Talvez no meu próximo ponto de habilidade eu pegue... Apesar que eu preciso pegar o esfolar, né? Mas talvez no meu próximo ponto de habilidade eu pegue aqui no atletismo. Essa habilidade aqui, ó, rasteira. Se eu tivesse com ela ali agora, ele executa um ataque contra 3 inimigos que estão em volta, ou seja, eu dou um rodo, né? Eu passo um rodo em volta de mim, causa 13 de dano contundente, com 86% de chance de mobilizar os caras, e ainda por cima, os alvos atingidos ficam 2 turnos imobilizados, e eu posso recuar para um espaço que eu escolho. Então eu imobilizo os caras por 2 turnos e posso recuar para um espaço. Como eu sou de lança... E se minha habilidade estiver recarregada aqui embaixo, então ainda tem a chance de desferir um golpe que eu tenho bônus se o cara estiver imobilizado. Então essa habilidade aqui seria ótima pra eu pegar a rasteira. Mas vamos lá, vambora. Uma porrada. O cara tá aqui ainda me esperando, ó. Vou tentar dar uma repulsão nele. Não deu, mas foi crítico. Muito bom. Toma. Aqui tá tranquilo. Morreu. Já vou aplicar aqui a cura. Demora um pouquinho pra voltar ao normal a cura. Já deu sede já, hein. Beleza. Caiu um anel aqui, ó. Anel de prata. Vamos ver aqui o que ele tem de bom pra nós. Resistência a movimento, mais 5%. Recuperação de energia, mais 1. E mais 2% de experiência recebida. Somando com esse outro que eu tenho mais 2%, é provável que eu troque. Mais 10% de resistência à dor. Custo de energia de habilidade. Eu prefiro a XP. Prefiro a XP. Vambora. Opa, deu fome agora. Fome não tem problema. Fome... Resolve aqui com um presuntão. Vamos lá, vamos continuar investigando os arredores enquanto avança. O que nós temos aqui? Encantamento. E aí, eu encanto armadura? Acho que eu vou encantar armadura. Toma. Recuperação de energia mais 4%. Tá bom, melhor que nada, né? O que eu sempre digo. O que tem aqui? Nada nessa estante. Quebrar, quebra tudo. O problema de ficar quebrando agora, né? É que eu tô perdendo tempo de bênção e de vigor, né? Então acho que não é uma boa ideia eu ficar quebrando nada agora. Depois eu posso voltar quebrando, né? Depois que a dungeon estiver limpa, eu volto quebrando. Porque senão eu vou perder muito bônus de... perdendo turnos aqui, quebrando as coisas. Tô vacilando aqui. Vamos lá, quem é o próximo? Deixa eu voltar pra cá. Vou aplicar aqui o bônus. Show. Mais 8. Pegou um monte de gente, hein? Pegou em gente aí que eu não tô vendo. Tentar repulsar ele, né? Aí, consegui ir com um crítico ainda. Ficou travado? Então toma. Não, não ficou não. Ele só passou o turno mesmo carregando uma habilidade. Ih, o cara tá bravo lá atrás, ó. Tá batendo no... Ih, mano, o cara... Putaço. Eita, bicho forte. Certo. Se eu fechar a porta... Se eu vir pra cá... Acho que ele vai me seguir, né? É, ele vai abrir a porta. Dá pra descansar? Ai, passei um turno aqui à toa. Ai, Marcelo. Ah, vou dar o grito de guerra, já que ele tá colado em mim. Não vou dar o grito de guerra, não. Já vamos direto pra repulsão. Agora, porrada. Certo. 58, 55. Tô com dor. Beleza. Tem inimigo próximo, então não dá pra descansar. Só esperar esse morcego vir pra cima e amassar ele. Toma. Toma. Fechar essa porta. Tá vindo mais um já. Mas acho que esse aí não me viu. Vamos tentar descansar. É, não viu. Tá parado ali, ó. Viu sim. Afastar mais um. É, na verdade ele não viu, tá? Ele viu agora só. Eu não vou ficar gastando minhas habilidades num morcego, né, mano? Deixa ele encostar aqui. Vou dar só uma só. Toma. Mais um morcego? Caramba. Quero XP, gente. Fica aí mandando morcego, não? Toma. Beleza, vamos continuar a exploração. Ver se tem alguma coisa no chão. Guarda-roupa. Nada no guarda-roupa. Opa, tem gente vindo na esquerda. Tem quantos aqui? Um só.
tomar cuidado que pode vir outro por aqui, ó. E pegar pelas costas. Então eu vou puxar pra um local que eu sei que a retaguarda tá safe. Que é aqui, ó. Aí se vier alguém perdido aqui, ia me pegar de costa aqui, ó, vacilando. Devia ter usado o grito, né? Agora já foi. Também não pegou nada. Não aplicou nenhum efeito. A pomba tomou um crítico, se arrebentou todo. Vamos lá, próximo. Tá vendo, ó? Veio o inimigo por trás, ó. Ele estaria colado em mim lá agora. Soltar o grito de guerra. Aqui. Agora eu imobilizo ele. Ah, ele usou o sprint dele, ó. Ele tem essa tática aqui, ó. Que corre em direção ao espaço-alvo. E ainda tem bônus quando chega. Mas tá bom. Não tem problema, não. Ele tá com efeito negativo do meu grito. Toma, já toma esse crítico. Ih, esquivou, maldito. Vem cá. Tem vida esse safado, hein? Pronto, morreu. Descansa. Deixa eu aplicar aqui uma pomadinha aqui no torso. E na mão. Olha, veio o rato, veio tudo. Você vê, né? Não tinha nada ali, ó. Esses ratos aí vieram lá de baixo. Vou economizar skill aqui, não. Já mata, se der pra matar. Vem aqui pro pai, vem. Ah, vai tomar mais uma skill. Ficou travado, hein? Começou a sangrar na pata. Morreu. Subi aqui. Vamos lá, vamos pra cá primeiro. Ou eu primeiro olho o baú? Deixa eu olhar primeiro aqui. Que isso? Pergaminho de identificação. Ok. Tava precisando mesmo. Isso é valioso. O que mais? Nada. Esse cara aqui, ele não se mexe, mas se eu chegar perto, ele me bate. Então, toma. Opa! Convidados inesperados. Vou dar o grito de guerra daqui. Não. Vamos deixar eles chegar mais perto. Aqui, ó. Vou travar eles aqui, ó. Que aí só eu pego de um em um. Deixa eu chegar um pouquinho mais perto. Grito de guerra. Ixi, Maria. 8 turnos. Vem pra perto aqui do papai, vem. Mais um. Ai, filha da mãe. Ele usa o sprint sempre. Eu esqueço. Aqui é só nós dois. Rapaz, 2 críticos seguidos. Esse cara tá em pé ainda. Opa, tá vindo gente ali. Matar esse morcego e vazar. Bora. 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 Acho que dá pra enfrentar agora, hein. Tô com o bônus aqui de estado de espírito. Fortitude, recuperação de energia e eficiência de cura. Só dá um gritão e vem pro pau. Não vou nem gastar skill no morcego. Falei? Caramba, minha skill não tá mais travando o cara no chão. Mas que diminuiu a porcentagem. Morreu. Fechar essa porta aqui e dar uma descansada. Enquanto eu descanso, aplicar um bálsamo aqui. Tá bom. Quanto falta pra upar? Ixi, falta 1000 ainda. Falta 1000. Esse aqui já era. Sanguessuga. Vou aplicar a sanguessuga aqui, ó. Na cabeça. Que aí ela vai curando com o tempo. Opa, pomadinha. Show. Nada aqui. Vou arrombar essa porta. Tem alguém aqui? Não tem. Deixa eu ver o que tem nesse baú. Mais um anel. Essência de cura, cachaça e dinheiro. Muito bom. Nada aqui. Nada aqui. Aproveitar meu bônus, tá? Depois volta limpando. Agora vamos até o outro lado. Aqui eu já verifiquei tudo. Aqui eu fui atacado. Mais uma vassourinha. Tá, eu não tô usando o examinar arredores, porque aí eu vou perdendo turno, tá? Enquanto eu examino arredores. Então eu vou deixar pra... Depois, na hora que eu voltar limpando, eu vou examinando os arredores. Ficou uma sala lá do outro lado, ó. Aqui. Opa! Quem és tu? Ele vai vir pra cima? Então toma um grito. Veio pra cima. É... Forgado, ó. Caramba, não tá mais travando o cara no chão. Opa, toma esse crítico. Só porque eu falei... Imobilizei o cara. Vou ficar passando o turno aqui até ele vir pra cima. Aí. Porra, 9 de dano, mano. Tá de sacanagem? Tá podre por dentro? Olha, uma daguinha curta pra vender depois. O que tem no baú? Mais sanguessuga. Vou pegar ela e já aplicar na perna. E recuperar a vida. Aí, garoto. Pronto. Mais nada aqui? Mais nada aqui. Vou examinar os arredores aqui só de sacanagem, né? Vambora, vamos pro outro lado. Eu ainda não achei o líder do culto, hein? Tá acabando meu bônus. Queria tentar matar ele, pelo menos, dentro do bônus. Deixa eu ver se eu fui pra cá... Faltei pra baixo aqui, né? Opa! Tô te vendo. Vou deixar esse cara aí... Ó, ó ele aqui. Resistência sagrada, menos 50%. Ele tem 27% de resistência física. Trazer ele aqui pra maldade, né? Tem alguém junto com ele? Filha da mãe, tá atacando vários bagulho em mim. Vou puxar ele pra cá, ó. Aqui, ó. Acho que não vem mais ninguém junto, né? Eu tô aqui com a marca do banquete, ó. Ataques contra alvos sob esse efeito recebem 50% a mais de roubo de vida. Vem, tio. Vou usar aqui o gritão. Boa. Vamos tentar travar ele no chão.
Consegui. Caramba, logo agora eu fiquei com fome. Toma essa lançada. Toma mais uma lançada. Acho que ele vai ir pra... É isso mesmo. E passa um turno pra ele encostar. E agora é porrada. Agora é, mano, trocação franca agora. Toma. Aí, recuperou eu. Nice, matei. Quanto? 1235. Beleza, consegui matar o boss na... Eu nem me machuquei nem nada. Consegui matar o boss dentro do bônus de XP. Tá bom. Deixa eu só recuperar a vida aqui. Vamos lá. Comer e beber. Beber. Traçar um pernil. Vambora. O que nós temos aqui? Esses caras é bom deixar na tela, porque aí se eu usar o grito, pega neles também, né? Ó, tinha mais um vagabundo aqui junto com ele, ó. Ele só não me viu. Um pouquinho de dor, mas tá tranquilo, ó. Aí eu uso o grito aqui, ó. Pegou o nego ali atrás, ó. Vem. Toma. Travado. Toma, mais outro crítico. Toma. Aí sim, pô. Vem pra perto. Vem pra perto. Aí. Tranquilo, ó. Bicho parece que tem mais vida que o boss. E ainda ganhei ali o heroísmo, ó. Né? Porque eu tô matando muito inimigo seguido. E aí ganhei todos esses bônus aí por causa do bônus de estado, né? Que é a soma da minha moral e minha sanidade. Vamos lá, vamos só ver os baús. O que, que nós temos aqui? Encantamento. Vamos encantar a bota, né? Que é 5 de proteção. E agora, mais 15% de resistência à dor. Show! Eu já tava com dor. Agora, tá resolvido. Ok. Vamos terminar de explorar. Dungeon. Se tiver mais inimigo, eu ganho mais XP ainda. E agora, esse aqui eu mato. Opa, faltou abrir o baú aqui, ó. Uma capinha não identificada. Vamos identificá-la agora. Capa de viagem firme. Ela é muito melhor do que a minha. É muito melhor. Já vem pra cá. E pega o resto. Tem um selo aqui, né? Uma ágata. Se você quiser, tá mais pra frente no jogo, essas pedras preciosas, tem outro lugar pra vender e tem algumas quests com essas pedras preciosas. Tá? É só, tipo, um aviso aí, se você não... Opa! Opa! Venha! Ah, não travou. Vai pra lá, tio. Você não vai... Mano, você não vai fazer nada comigo. O bicho tá arrebentando. Morre! Eita, quebrou meu braço. Diminuiu minha eficiência com a mão, hein? Ah! Quanto de vida ele tá? 10%. Ufa! Foi o que mais me arregaçou. Toma! Fecha a porta. Aplica aí uma tala, que o negócio foi feio. Bálsamos de cura. Rapaz, o cara me arrebentou. E descansa. Porra! Acho que não vai dar pra pegar o nível, não, nesse... Não sei se quando terminar a quest eu vou ganhar XP, acho que não. O que mais que tem aqui? Ué, já passei aqui. Ah, já passei aqui, pô. O cara só veio até aqui me seguir, só. Ah, faltou a parte de baixo. Vem, ratinho. Não vai fazer o sangrar, não, né? Próximo. Vem, morceguinho. Toma, um crítico. Caramba, essa dungeon é grande. Aparentemente nada por aqui. Ah, ele veio daqui, ó. Quando eu usei o grito, ele tava aqui, ó. Ele deu a volta inteira. Vamos lá, se tem alguma coisa aqui. Poção não identificada. Mais uma poção não identificada. Acho que já tá acabando a dungeon. Dois. Acabou meu bônus, um dos bônus de XP, o de 5%, acabou. Ó, quando o inimigo não tá te vendo assim, ó. Se você quiser, você pode tacar alguma coisa nele pra chamar a atenção dele. Deixa eu ver, ó. Por exemplo, o prego aqui, ó. Arremessar o prego. Só que aqui, ó. Se eu tacar... Acho que aqui ele já escuta, ó. Não, devia ter tacado nele. Agora os dois me viram. Mas você pode sim chamar a atenção de inimigos tacando coisas neles. Olha, deu uma chicotada no amigo dele. Eu não vou enfrentar os dois de frente nem ferrando. Puxar eles pra trás aqui e ir pra um local safe pra essa luta. Porque se eu pego aquele cara com mais um, eu tinha morrido. Se eu pego aquele maluco lá com mais um, eu tinha ido pro saco. Fácil. Vem. Vem. Já toma um grito. Já toma um empurrão. Já toma uma lançada. E já morre. Não, ele morreu. Filha da mãe. Oi. Ah, maldito. Morreu. Acho que dá pra... Vixe, arregaçou minha mão, ó. Arregaçou mesmo. Descansar? Acho que o outro não vem, não. Tá acabando minha bênção. Mas acho que vai ser bem na hora. Acho que não tem mais muita coisa na dungeon, não. 34 turnos de bênção. É, não vai dar. Mas tá bom, deu pra matar quase a dungeon inteira. Com o bônus de XP inteiro. Vem, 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 vem. Toma um grito. Vamos pra frente. Mas, meu Deus, não consigo mais imobilizar os caras com a skill. Um ciclo. Acabou. Pronto. Agora eu só tenho mais 4 de XP dos anéis. Opa. Venha. Venha. Obrigado.
Mas deve ter pergaminhos aqui, hein? Livrinho pra XP. Putz, logo agora que eu perdi os bônus, eu vou guardar e depois eu leio. Quando eu tiver bônus de XP de novo, eu leio o livro. Se eu não me engano, é somado, né? O que mais que tem aqui? Beleza, itens valiosos. O que mais que nós temos aqui? Caramba, tem mais uma sala. Nada aqui. Esse aqui é de escudo. Esse eu posso ler já. Op, larguei o livro. Acho que dá XP ler o livro também, né? Deixa eu ver. É, dá 50 de XP, ó. Devia ter... Eu não sei se soma não, porque eu acho que dá 50 mesmo, viu? A leitura do livro de habilidades. Não lembro se esses livros que dão XP... Depois eu vou confirmar, né? Tem que esperar pegar o bônus de novo. O que tem aqui? Nada. Nada. E nada. E agora vamos para a última sala. Que eu acredito ser a última sala. Só arrombar a bichinha. Ah, maldito. Ele vai ser obrigado a vir para baixo. Se eu não acerto ele aqui, quer dizer que ele não consegue vir para diagonal. Então eu já vou dar o gritão. Toma. Vou travar ele no chão. É, não travei. Tá difícil. E aqui é só porrada agora. Pera que os bichos ficam malucos, né? Acerta tudo. Vem, morceguinho. Toma. Já morre por aí mesmo. Mais item valioso. Nada. E... Beleza, acabou. Agora eu vou dar o pente fino aqui na dungeon. Deixa eu aproveitar e comer aqui. Comer já bebe também. E aí vou dar o pente fino aqui na dungeon. Minha lança tá em... Perdi 25% da minha lança até agora. Vamos ver depois que eu quebrar tudo como é que vai estar a lança. Vamos lá, deixa eu fazer a limpa aqui. Então, galera, eu tava voltando aqui de lá da dungeon. Não achei nada demais lá não. Não tinha nenhuma sala secreta. É, arregaçou minha lança. Até parei lá de quebrar as coisas. Minha lança foi pra 53%, né? Então, aí vai gastar dinheiro depois pra consertar. Deixei pra lá. Eu só voltei aqui... Porque como eu peguei o bônus do otimismo, aí eu ganho mais 5% de experiência recebida. Né? Eu peguei de novo aqui a bênção, então mais 10%, né? Aí levou minha XP ali pra 117 de novo, né? Aí vamos ver, eu vou ler o livro agora. E a gente vai ver quanto é que vai dar de XP. Se vai dar um número quebrado aqui, ó. Ler esse aqui. Deu mais 75. Eu acho que não dá bônus. Eu acho que o bônus de XP é só pra... É, locais encontrados e inimigos mortos. Eu não acho que... Eu acho que 75 é o padrão disso aqui mesmo. Mas beleza, fica aí já. Aí com o próximo que ler a gente vai ter uma ideia. Mas tá lido, já ganhei uma XPzinha e fiquei na berola pra ir pro nível 5. Bora, voltar pra cidade. Entregar o contrato. Vai, velho, fala aí. Recompensa. Ok, excelente trabalho, muito obrigado. Isso, me dá. Quero tudo. Tem algum contrato? Vamos ver se ele tem mais algum. Ainda não temos contrato para você. Volte outra hora. Talvez apareça alguma outra coisa. Então, contratos por tempo nessa cidade, em Osbrook, por enquanto, não vai ter mais. Né? Mas isso não quer dizer que acabou só por causa disso, tá? No próximo episódio aí, a gente vai entrar na parte já de poder de mudar para a próxima cidade e habilitar a mecânica da caravana, que é quando a gente consegue se deslocar entre as cidades de maneira rápida, né? Sem precisar ficar andando pelo mapa inteiro. Beleza? Finalizar o episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou. Watching it.